Já vai bem ver o daqui, este próximo. Foi cá, eu ia machinar o gramado de rei, para os prós que não jogaram, padrão. A idade de mano, eu estou até tá lá fato, já pintou no X, que tem cá três acessos giratório. Hai, steluță! Aha, steluță de mari! No, love you.